É muito comum alguns pacientes perguntarem a respeito de sopro no coração. Vamos tentar explicar isso agora. O sopro cardíaco é um som anormal produzido pelo fluxo de sangue no coração ou nos vasos próximos a ele. Esse som é detectado por meio de um estetoscópio durante o exame físico. O sopro ocorre devido à turbulência no fluxo sanguíneo, que pode ser causado por diversas razões. Nem sempre o sopro cardíaco é um sinal de problemas. E em muitos casos ele é considerado inocente ou funcional, especialmente em crianças e adolescentes, e não indica nenhuma doença ou complicação. No entanto, em outras situações, o sopro pode ser um indicativo de condições cardíacas como problemas nas válvulas do coração, defeitos congênitos ou ainda alterações no fluxo sanguíneo devido à anemia ou hipertireoidismo. Os sopros podem ser classificados como sistólicos, diastólicos ou contínuos, dependendo do momento em que ocorre durante o ciclo cardíaco. Para avaliar a gravidade do sopro, temos que analisar a sua intensidade, a localização, duração e característica do som. Em casos suspeitos, exames complementares como o ecocardiograma podem ser solicitados para confirmar o diagnóstico e identificar possíveis anomalias. O tratamento depende da causa do sopro e pode ser clínico ou cirúrgico. Cuide da sua saúde.